Nós queremos fazer uma reforma tributária que, de fato, não só venha atender, naturalmente, a aspiração da sociedade brasileira, mas, sobretudo, aquelas pessoas que contribuem na prestação, na geração de emprego, renda, no recolhimento dos seus tributos. A preocupação é muito grande. O que se percebe com muita clara evidência é da possibilidade de continuar neste país os desequilíbrios interregionais. Lamentavelmente, me parece que vai ter só o ganha-ganha. E não é por aí. Particularmente, eu quero já manifestar que eu não vou aceitar goela abaixo aqui e nenhuma imposição. E hoje que você percebe que há uma expectativa muito grande da população brasileira. O que passa para a opinião pública brasileira é a mesma história, Fernando, em relação à Constituição de 1988, que muitas pessoas achavam que ia ter leite da torneira de graça, energia elétrica ia se pagar, água não se ia pagar, e não é verdade. E esta reforma que está aí prevista, essa reforma tributária, pelo que me chega, lamentavelmente, virá, talvez, que eu veja de deslumbro e com certeza, a grande concentração. O governo federal vai ser detentor da maioria absoluta de todas as receitas do município. Aqui citado pelo governador de Goiás, 80% da arrecadação do estado de Goiás será transferido para o tão famoso Conselhão. Não existe isso aí. Somos grandes produtores, sabe disso perfeitamente, quase 100 milhões de toneladas Mato Grosso produziu, mas nós temos uma preocupação muito grande. O que se percebe que a distribuição vai ficar concentrada na mão de três estados, Rio, São Paulo e Minas Gerais. Nós temos a oportunidade de discutir aqui no Senado, realmente, uma reforma tributária decente, que o sonho de todos nós é fazer uma reforma que possa, de fato, permitir nós acabarmos com esses excessos, né, de tributos e, sobretudo, da celeridade e permitir que os estados possam continuar crescendo, desenvolvendo, principalmente o estado centro-oeste, norte e nordeste.